Jardim do Amor é um parque com cenários românticos para fotos. Tem jardins, arranjos, letreiros, enfeites. É muito bom para ensaios de noivos. Mas não é só isso. Ali também podem ser celebrados casamentos, como o de Las Vegas, vestido de Elvis ou como quiser. Será que eu finalmente casei? Além dessa capela, com o Elvis, há uma igrejinha pequena, onde realmente acontecem casamentos. Por R$ 1.500, já é possível fazer sua cerimônia ali.